então, porque assim, é esses feitiços aí que você vai precisar de comprar pra poder usar na arma. Oxi, a Nath aí, ó. É. Queria assistir vocês, que isso? Costa então? O que que ela tá falando aí? Ela mandou na onde o negócio? Porque eu vi pela sua tela. Ela mandou em qual sala? Foi Prince? Mosaico? Não sei, cara. Oxi. E aí, John, chegou lá no lugar? Calma, cara. O bicho tá pegando aqui. Isso é porque já foi, né? É porque esse cantinho aqui, eu acho que eu não tinha vindo. É, eu não tinha definitivamente vindo aqui. Eu tinha virado pro outro lado. É isso, é pressa de seguir com a história, mano. Você quer ser igual aqueles youtubers que quer postar logo pra, né, pra zerar o final do jogo no primeiro dia de lançamento? É a briga for views. Quem posta o... Ah, olha aqui esse cara. Vê se é o Edgar. Se for ele, é ele. Se não for, aí não sei quem é. I'm Edgar, warden of this castle, as ordained by Lord Godrig himself. But you can see how things have turned out. The menials have all rebelled. They gave me good service, or so I thought. Eu fechei esse castelo, eu só não tinha falado com esse cara. Foul creatures, as it said. É a pressa. Não, é falta de atenção mesmo. E olha que eu sou bom em exploração, hein. But whatever you come here to do, I'm afraid Castle Morn won't hold much longer. Take this, by way of apology. Isso está me lembrando muito uma história do Diabo 3. Now then, away with you. You've no reason to risk your neck, Godlin, here, eh? Now then, away with you. Mesa redonda, mesa redonda. Vê se a menina foi pra lá. Now then, away with you. You've no reason. Mesa redonda, mesa redonda. Vê se a menina foi pra lá. Now then, away with you. You've no reason. Agora ir pra mesa redonda, né? Tá. Tem. Tem um boss ali. Hã? Tem um boss ali. Aonde? Lá na ilha. Na ilha? Abre o mapa, pô. Aqui? É, pô. Você foi pra aí? Tem um boss aí. Mas vai lá fazer a quest lá da menina. Pô, mas daí eu vou perder essa parada aqui. Que parada, pô? Ué, não tem que fazer o boss? Não, mas não é... Depois você faz, pô. Não é obrigatório fazer. Nossa, agora. Nossa, é lá embaixo, no meio daquela neblina lá? É, pô. Você tá achando o quê? E é um boss grosso, não é bossinho não, tá? Você teve dificuldade com ele? Tive. Então eu tô lascado. Pô, vai lá fazer a quest lá, mano. Depois você vê esse boss aí com... Não, eu só quero ver como é que chega lá, só isso. Eu vou... Vixe. É um labirintezinho, mano. Você tem que ir pras beiradas. E aí, Roger? Roger. Opa. Thank you.
Mas pra ele não travar, deixa ele ir no modo janela. Mas ele tá no modo janela. Ah, tá? Tá. Ali, ó, apareceu já. E aí, Roger, você vai tentar vir pra cá, mano? Pô. Hã? Pô. Agora, pera aí, então. Eu tô na mesa redonda, eu só tava explorando o lugar porque é grande, eu achei que era só uma sala, mas é gigante. A mina que te abraça, vocês deixaram ela abraçar vocês? Não. Porque por assim, causa da maldição? Sim. Eu nem tô lembrado de alguém tentando... te abraçar. Ela fica lá na mesa redonda, lá sentada. Daí, mas se você deixa ela te abraçar, você ganha um item. E aí, John, bora? Eu deixo ela me abraçar ou não deixo? Já tô, mano, aqui te esperando. Ah, eu que tô te esperando. Ah, você tá ali embaixo já. Por que você tá indo pra aí? Ué, pô, você não vai matar o boss? Mas não é por aqui? Não. Pô, ela quer sentir o calor de um campeão, mano. Eu deixo ou não deixo? Não. Se você já matou, não. Eu já matei, já. Aquele lá na ponta, já. Então vem cá. Ó. Mata aqui. Ganhou alguma coisa? Eu não. Vem cá. Pula. Tem que correr e pular isso? É. Nossa, parei na beiradinha. Na beiradinha. Na beirada da dedada? Agora aqui eu quero ver, John. Porque tem esquema, hein? Vai, cadê você, mano? Desce aí. Ó. Primeiro, você tem que vir aqui no, na reta. Aí depois você vai ter tem que... Tem que cair certinho ali, né? Isso. E depois tem um outro, tá? Pera aí. Deixa eu pular os dois. Aí você vem. Pode vir. Calma aí, deixa eu pegar aqui. Vem que o bagulho tá louco, velho. Beleza, tô descendo já. Ah, mano, eu morri. Eu vou tentar checar aí. Olha lá, bugou de novo. Oi? Bugou de novo no jogo. O que que bugou? Eu mato e o bicho fica 30 horas em um dia, a Nath colocou ali. Eu mato, aí ele fica parado, igual estátua, e daí depois ele morre. Depois de 1-2 segundos ele morre. Pô, você morreu? Não, eu tô vivo, pô. Então fica aí, que eu tô chegando aí já. Pelo menos eu tivesse pessoa gorda. Que diacho de mensagem é essa, cara? Ó, já criei um medalhão aí, velho. Criar medalhão? Criar medalhão aonde? É, o remédio. Que remédio? Remédio de invocação, mano. Ah. Obrigado. Hã? Ó. Oh. Pera aí que eu tô enfrentando esses ratos aqui. Mas você saiu pra fora? Eu tô aqui não, tô aqui parado, no mesmo lugar que a gente parou. É, tá vendo que tem uma fogueira lá de fora? Ah, tem um ponto de graça, que legal. Peguei a graça. Qual que é o nome? Peguei a graça. Qual é o nome? Calma. É. Cárcere do Forte. Vixe, pior que nem essa, eu não tenho também não. É aqui na esquerda. É pra não ter que fazer tudo isso de novo. Volta o caminho que você fez aí pra eu ver aqui. Aqui, ó. Aonde você cai e luta com os bichos ali, ó.
Tá. Tá escondidinha aqui, a graça. A gracinha tá aqui. Você quer que eu enfie o dedo na onde? Aí perto dessa graça ou mais pra frente? É, você pode enfiar na graça. Tá. Enfia na graça, fica mais fácil. Tá bom. Ó, oh, gente, só dá risada. Pronto, enfiei, pode usar o remédio. Machucou até. Oh, não precisa usar remédio não. Olha lá, ó. Já apareceu sem usar o remédio, velho. Será? É. Usei o remédio. Tem um chefe. Tem um chefe aqui na mesa redonda? Tem. Arco adiante. Ih, olha lá, ó. É chefão mesmo, hein? Jogo crashou, hein? Jogo crashou. Primeiramente, dê meia volta, então busque graça. Vou ter que... Olha só essa mensagem do cara. É isso aí, muito bem. Então eu não preciso atacar essas água-viva aqui, né? Não. Tá. Não. As água-vivas são... Elas são do bem. Ô Roger, mas só que lá é um invasor, tá? Porque assim diz o John que não é player, não. Pô, eu ganhei uma besta da hora aqui, mano. Mas você matou ele? Não. É, na antessala. Ah, tá. Tem que usar duas chaves de pedra pra chegar nele? Não, é só pular só. Hã? É só pular, pô. Você vai lá pro centro da mesa redonda. E pula ali a... Ah, não, eu tô falando de umas portas que tem uma névoa. Então, é o mesmo lugar, velho. Tipo assim, tanto faz Chefe, você... Chefe, você vai vir ou posso ir sozinho? Entrar por aí, eu tô carregando o jogo. Carregando o jogo, cara, achou aí? É, pô, eu falei. É... Pô, mas volta lá pra graça lá, mano. Desce não, senão vai ficar muito longe pra eu ir. Não, eu tô na graça. Tô cheio de graça. Não, senão vai ficar muito longe pra mim, ô John. Ué, mas só você sair na graça ali, velho. Daí vou descer a escada, vou chegar aí nas águas vivas. Aê! Invocando o Pirilepo. Pirilepo tepípedo. E aí, Roger, você vai lá no Monte Sangue? Cara, eu tô tentando lembrar como é que eu coloco aqui pra magia. Eu não lembro. É na graça. Ah, tem que ser na graça. É, pô, na graça. Cadê você, velho? Ué, não é você aqui encostado na porteira? Não. Achei que era você aqui. Eu tô aqui na porta aqui do monstro. Eu sou meio lá. Olha pra trás. Eu esqueci que você é vermelho. O que tava aqui era branco. Ó, já sabe, né? Quando você apertar, eu aperto, vai. Apertei. Passou no nevoeiro, bichão. É aquele ali? Ih, tá quase. Ih, vai morrer. Já era, acabou. Caramba, que legal! Olha essa espada! É pro Roger, cara. Como é do pro Roger? É do Roger. Pode deixar aí, não mexa. É o Roger que é o cabra. Como assim é pro Roger? Hein? Eu acho que dá pra dar conta sozinho, viu, Roger? Eu chamo isso apenas figuração aqui, eu dava conta desse bicho sozinho. Não, mentira, ele é meio enjoado. Ô, você viu assim, o olé que eu dei nele no finalzinho? Daí você pegou as costas, então. Eu fiquei com quase zero da vida, velho. Por causa de um hit dele. Foi quase toda a minha vida. É isso. Um boss, mais um boss é concluído.